E o Elder Druid vendido. É, situação zaça, hein, rapaziada. Que situação, hein, rapaziada. Ele mesmo, Léo. Ele mesmo. Não foi o preço que eu queria, mas eu acho que mais que isso não ia vender, não. Começar do zero? Vou sim. Ah, esse cara é maluco. Não pergunto o que o cara faz. 6, 7 da noite. Gift cards para você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas. Tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Caiu, eu acho, mano. Mano, meu Deus! Mano do céu! Eu não consegui achar os potes, mano! Ai, que burro! Dá zero pra ele! Jak ty się... Wąpiło mnie. Mówiłem ci, że to właśnie jest dziwne z tym bossem. Szczerze powiedziawszy, czytałem czat, kurwa. Patrzę na ekran, a ty leżysz po prostu. Ja ci zaraz powiem. No i ile dostałeś? Bombi no chão. Vai, 3, 2, 1. Claro. Ah, morri, tomei HS. Que mentira. Gente, eu entrei na box kick sem querer. Ai. Saí. Esse é o tal do mula. É contra. Não, tem alguém contra aí trolando, não é possível. Qual que é esse gringo aí, cara? Vou sair da guild e vou ficar trolando ele. Só mata aí, galera. Caralho, como é que eu morri, viado? Gente, foi nada. Tá doendo. Corre. Tirei o tamo, caralho, acabou. Tirou automaticamente. Morri. Como é que você morreu? Eu não sei. Que isso? É uma lanche que saiu. Nossa! 5.100. Caralho, clipa, por favor. Clipa. 5.100 de dano.
Puta que pariu! Caralho, vacilei, velho. Ah, velho, porra. Mata o meu bicho da esquerda que eu saio. Tá, que eu vou vazar o bicho da esquerda aqui agora. Preciso de Sil. Fudeu, agora eu vou morrer. agora eu abalo. A few moments later. Fui ler o chat, eu quase me matei, mano. Que loucura. Tibia Blackjack está com um novo sorteio especial de um Perumbras Hat no Mundo Abra. Para participar, você tem que preencher 3 requisitos, sendo eles agora na tela para você. Então bora lá, pessoal. Bora participar. Link na descrição. We'll be right back.